Se você teve dificuldades contra o long shot e contra este nó de provocação, que está escrito provocação, eu não sei se este é o nome do nó, mas creio que foi escrito errado, tá bom? Mas se o nome for este mesmo, então é um nó novo que a Kanban está sem criatividade para nó e está colocando qualquer nome estranho aí. Mas enfim, o nó consiste em 3 debilitações aí no oponente para que este sofra dano, tá? Então, a realidade é que nós temos dezenas de heróis que causam debilitações dentro do MTC, porém, debilitação cumulativa longa nós temos poucas opções. Da classe cósmica, temos algumas opções que poderia funcionar se não fosse o long shot aqui, né? Porque contra esse nó, e você colocar um herói cósmico contra o long shot seria uma péssima ideia. Mesmo o Imperium, que causa aí incinerar cumulativo, não dá conta desse cara aqui, tá? E eu fiz o teste com Visão Arcos também, que causa debilitação cumulativa, não funciona porque ele consegue colocar karma ruim nos heróis cósmicos, e mesmo ele não te acertando, quando ele solta o ataque especial em 1 ou 2, ele te causa um baita de um incinerar e te leva a KO mesmo sem te tocar. Então, as opções cósmicas está fora de cogitação para aqui. Então, as melhores opções que eu pude testar aqui foram 6, que se saíram muito bem. Lógico que teria algumas outras opções se explorasse um pouco mais, mas acho que 6 opções abrange bem aí a comunidade do MTC. Então, eu coloquei em ordem decrescente. O Simbionte Supremo, para mim, foi o 6º herói aí que se saiu muito bem. Então, coloquei na ordem decrescente, assim. E também quis trazer para vocês as opções em 4 estrelas que funcionou muito bem. Eu poderia ter colocado 5 estrelas aqui e o resultado poderia ser bem diferente, mas eu coloquei 4 estrelas exatamente porque eu sei que muitos players não têm estas opções aqui, como o Tocha Humano. Eu sei que tem player que não tem ele de 5 estrelas, tá? Então, eu tenho 5 estrelas Star R3 não duplicado. Funciona aqui, tá certo? Ele não precisa estar duplicado para conseguir derrubar o long shot. Ele vai causar o incinerar acumulativo e também vai conseguir causar um dano absurdo contra o long shot ou contra qualquer herói que tivesse aqui que fosse da classe mística, até porque qualquer herói místico contra o Tocha faz com que ele entre em combustão. A energia de heróis místicos faz com que ele entre em combustão muito rápido e ele causa um dano absurdo, principalmente se você ficar ganhando, ou seja, segurando o pesado e levando ele ali as 20 cargas dele, tá bom? Ele entra em combustão e causa um dano absurdo contra campeões místicos. Então aqui ele se saiu perfeitamente bem para um 4 estrela, ficou na 5ª posição, tá? E eu não gosto muito de trazer opções abaixo de 4 estrelas, mas porque você sabe muito bem que ficar mostrando o potencial de heróis dentro do jogo aí. Eu vi muitos players aí exibindo fotos, melhor, vídeos e prints aí do novo campeão que entrou aí agora dentro do jogo, tá? Mas eu acho que isso aí será algo que não vai muito longe. A Kanban com certeza nerfa ele com no máximo 2 semanas dentro do jogo, tá? Por isso que eu nem quis trazer vídeo pra vocês, não quis falar nada sobre o herói por hora. Deixa ele entrar dentro do jogo e vamos ver se ele se mantém com um potencial decente dentro do torneio de campeões, né? Então, a 4ª opção ficou o Vácuo, porque o Vácuo, você sabe muito bem que a debilitação cumulativa dele é algo que você nem precisaria estar batendo no oponente. Ele vai causando essas debilitações ao longo do tempo, mas para acelerar isso, você só precisa soltar o ataque especial E1. Lógico que o ataque especial E2 também, ele coloca uma debilitação no oponente, mas é uma debilitação que vai sair do oponente, né? Então, você colocando, sempre soltando E1, você vai colocando a debilitação cumulativa e com isso o resultado será bem interessante. Toda vez que você bate no oponente aí, o Vácuo, ele consiste que quando ele coloca debilitação no oponente, ele vai aumentando, ele reduz a habilidade característica do oponente e ao mesmo tempo aumenta um pouco o ataque dele. Então ele nível 200, lógico que o resultado é bem diferente do meu, que tá nível 107, se não me falha a memória, tá?
Mas e ele tem outra vantagem, que ele é imune, todos sabem muito bem, a incinerar. Então, nós temos um problema aqui, que heróis que são passíveis a incinerar vai ter problema com Longshot, principalmente porque ele não precisa tocar no oponente para colocar karma ruim. Basta ele, você aparar ele e tal, ele vai colocando aí karma ruim no oponente. Quando ele solta um ataque especial E1 ou E2, ele coloca aí coloca um baita de um incinerar que leva o oponente rapidamente a KO, tá? Então ele ficou na quarta posição. E por incrível que pareça, o Arcanjo se saiu melhor do que o Tocha Humana 4 estrelas. Eu achei, antes de testar, eu imaginava que o Tocha iria se sair melhor contra o Longshot, mas o Arcanjo conseguiu uma posição mais decente, tá? Ficando aí na terceira posição aí contra o Longshot. Para você que não conhece o Arcanjo, quando ele é duplicado, você coloca sangramentos cumulativos no oponente e dá o ataque pesado, ele coloca uma neurotoxina, que essa neurotoxina reduz a precisão defensiva do oponente. E qualquer herói que tenha precisão defensiva reduzida, este não consegue colocar aí debilitações, ou até mesmo o seu ataque, ele é reduzido temporariamente por hora, enquanto está ativo aí as debilitações aí, seja de sangramento ou de neurotoxina. Só lembrando que se você colocar acima de 2 sangramentos no oponente e o oponente continuar batendo em você, ele vai envenenando, e após isso você dá um pesado e vai colocando neurotoxina, reduzindo a precisão defensiva do oponente. E quando se reduz a precisão defensiva, automaticamente se diminui até mesmo o ataque do oponente, tá certo? Ele conseguiu um resultado muito interessante, ficou na terceira posição e foi incrível este teste. Não poderia ser diferente aí, a Clairvoyante conseguiu uma posição bem interessante, ficando na segunda posição nos testes aqui. Mesmo não duplicada, ela levou o Longshot com muita elegância. Só lembrando que o modo de luta que eu utilizei dela aqui foi o terceiro modo, tá? Eu não quis utilizar. Eu testei ela aqui com uma forma de luta diferente. Ela se deu bem, mas ela sofreu bastante. E esse terceiro modo é interessante porque ela causa incinerar no oponente e fica imune também a incinerar. Então é a melhor opção contra ele ou contra qualquer oponente que causa incinerar, seria utilizar essa terceira opção, esse terceiro modo aqui dela. Então ela se saiu muito bem aqui também. E lógico, eu acho que você deve estar curioso, mas qual foi o herói que saiu melhor que a própria Clairvoyante? Bom, você sabe muito bem que colocar herói nem pódio é algo meio complicado e nem sempre se aplica aí os critérios que é usado, mas a Tremor, ela é de longe uma das melhores heroínas dentro do jogo, tá? Se colocasse, pegasse todos os heróis dentro do jogo e criasse um rank ali de top 10, com certeza ela estaria nesse top 10. E lógico, existem vários critérios a ser utilizado para classificar um herói dentro do jogo, mas a Tremor de longe é uma das que alcança e abrange mais o MTC e tem mais atributos, porque as limitações dela é bem pouco, tanto que a Kaban precisou aí criar nó e ao mesmo tempo criar um herói sem noção, cara. Criou um monk, ou seja, trouxe um macaco que não sofre, ou seja, não é passível a essa habilidade da Tremor, coisa que não faz sentido. Afinal, é um abalo sísmico que você pode colocar o que for, seja metal, seja pedra, seja matéria, o que for. Abalou, cara. Ou seja, tá debaixo aí da física, e o abalo sísmico sim teria que fazer sentido contra o macaco. Mas a Kaban achou que não, que esse macaco aí veio do outro mundo e ele não funciona abalo sísmico contra ele. Mas gostou do vídeo? Não esqueça seu like, me ajuda muito. Se não tiver inscrito no canal, se possível, se inscreve aí pra me ajudar. E até o próximo vídeo. Tchau, tchau!